Oi, gente! Eu já mostrei para vocês lá no meu Instagram, aqui no meu canal, todo o meu processo de mudança, né? De mudança de hábito, de rotina, a minha evolução, porque eu acredito que eu evoluí bastante comparado com quem eu era antes. Enfim, a minha busca por ser a minha melhor versão, por ser a melhor pessoa que eu pudesse ser. E o que eu nunca mostrei para vocês é como começar esse processo, como dar esse primeiro passo de mudança, como começar a mudar. E eu decidi fazer esse vídeo porque eu recebo muitas mensagens de pessoas me falando que querem mudar também, que querem mudar a rotina, que querem mudar os hábitos, mas que simplesmente não sabem por onde começar. E além disso, muita gente me diz que não consegue mudar, que não consegue acordar cedo ou que não consegue fazer qualquer coisa. E por isso eu achei que esse vídeo seria muito importante para deixar bem claro para vocês que sim, vocês são 100% capazes de fazer o que vocês quiserem fazer, de mudar o que vocês quiserem mudar e especialmente de ser a pessoa que vocês tanto querem ser e fazer as coisas que vocês acham que são importantes para vocês. Então eu decidi criar tipo um passo a passo com base na minha experiência, claro, para ajudar vocês a darem esse primeiro passo e entender como fazer essas mudanças que às vezes parecem ser tão difíceis e até impossível. E o primeiro passo é colocar no papel todos os hábitos, rotinas e comportamentos que tu quer mudar, que tu quer ser diferente daqui pra frente. Por exemplo, hoje em dia tu não faz nada de exercício, tu é completamente sedentária. Então coloca no papel que tu quer ser uma pessoa que se exercita. Eu quero ser uma pessoa saudável, eu quero ser uma pessoa que pratica exercício físico, eu quero ser uma pessoa que se alimenta bem, eu quero ser uma pessoa que acorda cedo. Não precisa colocar quantos quilos tu quer perder, não precisa colocar que horas que tu quer acordar de manhã. Tenta enxergar pelo lado realmente da mudança do comportamento, dessa mudança que vai realmente alterar quem tu é, não só um número na balança ou um número no relógio. Porque não é só acordar às 5 da manhã, é conseguir acordar às 5 da manhã, às 6, às 7 que seja, sem sofrimento. Aquilo é algo automático para ti, aquilo é algo que faz parte da tua vida. Então, realmente, quando tu foca na raiz do comportamento, em te tornar a pessoa que realmente faz aquilo, ao invés de só focar naquilo, a mudança ela fica muito mais concreta e tem muito mais chances de permanecer para sempre na tua vida. E aí serão hábitos que tu não vai fazer só por uma semana e depois vai desistir. Vão ser coisas que tu vai fazer para sempre, porque é quem tu vai ser parte de ti. O segundo passo é selecionar a partir daquela lista até três comportamentos e hábitos como prioridade para começar a tua mudança. E por que três? Porque às vezes a gente quer mudar muita coisa de uma vez só. E isso pode gerar frustração, isso pode gerar decepção, isso pode fazer algo positivo se tornar algo completamente negativo. Porque, por exemplo, tu decide que tu vai acordar cedo, que tu vai te alimentar melhor, que tu vai começar a academia, que tu vai começar a ler, que tu vai começar a meditar, que tu vai começar a fazer um monte de coisa que tu nunca fez antes, que não fazia parte da tua rotina, que tu não tá nada acostumada. E aí, no momento que tu falhar em uma dessas coisas, todas as outras tendem a falhar também, porque tu vai te desanimar, e já que tu falhou em um, tá tudo bem não fazer tudo isso hoje, e aí amanhã tu já não faz também, e quando tu vê, tu já não fez mais nada. Então seleciona até três. E aí tu vai botar o teu foco nessas três coisinhas, ou uma que seja, que é a coisa mais importante para ti, e tu vai te dedicar 100% a mudar esses comportamentos. O terceiro passo, e para mim o mais importante, é entender por que tu quer mudar, quais são os teus objetivos, aonde é que tu quer chegar, quem que tu quer ser. Como que tu te enxerga lá no futuro com essas mudanças que tu quer fazer? Quem que é a pessoa que tu vai ser quando tu fizer essas mudanças? O que que tu vai conseguir na tua vida? Sabe por que isso é tão importante? Porque são as respostas para essas perguntas que vão te dar a motivação, que vão te dar o foco e a disciplina necessários quando tu tiver com preguiça de acordar cedo, quando tu tiver desmotivada, quando tu tiver, sei lá, sem vontade de fazer alguma coisa. Tu vai lembrar do porquê que tu decidiu mudar, porquê que tu decidiu te alimentar melhor. Eu me alimento melhor porque sim, eu quero ter um corpo que eu quero ter, mas porque eu quero viver por muito tempo. Eu quero ser saudável, eu não quero ficar doente. Eu sei os meus porquês. Eu sei por que eu faço cada coisa que eu faço. Eu sei a importância de cada coisa para mim. Então, de manhã, mesmo quando eu tô morrendo de preguiça de levantar, mesmo quando a minha cama tá muito gostosa, eu vou me levantar porque eu sei por que é importante para mim acordar de manhã cedo. Eu sei por que é importante para mim me exercitar. Então, mesmo que lá fora esteja ventando muito, esteja chovendo, esteja
esteja nevando, esteja frio, esteja calor, não importa, eu vou ir fazer o meu exercício porque eu sei o meu porquê. Eu sei por que eu quero me exercitar. Então saiba a razão pela qual tu quer mudar. O ideal é que as suas razões sejam fortes, que elas não sejam superficiais. Porque quanto mais fortes e importantes forem as tuas razões, mais poder elas vão ter sobre ti e mais elas vão te motivar e dar força para fazer o que tu precisa fazer, para começar a se mover, entende? Porque realmente o primeiro passo é o mais difícil. E depois que tu dá ele, a tendência de tu continuar fazendo é muito grande. Passo de número 4 é o plano de ação. É de fato fazer tudo aquilo que tu decidiu que tu quer mudar e que tu já sabe por que tu quer mudar. E aqui no plano de ação eu tenho algumas dicas pra te dar, pra tentar facilitar um pouquinho, porque, gente, eu sei bem como é difícil tentar fazer algo que não fazia parte da minha vida, que eu não tô acostumada e que vai me dar preguiça e que é difícil, enfim. A primeira regra muito importante é: torne fácil aquilo que tu quer fazer e difícil aquilo que tu não quer fazer mais. Por exemplo, tu quer diminuir a quantidade de doce que tu come no teu dia a dia. O que que eu fiz aqui em casa? Primeiro, não tenho doce, porque eu sei que eu tenho muita dificuldade de me controlar. Enquanto eu tiver doce, eu vou comer aquele doce até ele acabar em 5 minutos. Eu destruo doce, porque eu amo doce. E aí, quando tem doce em casa, ou algum alimento que eu considero ser menos saudável, menos nutritivo, o que eu faço é deixar ele lá no fundo do armário. Porque quando eu tô morrendo de fome, a minha tendência é abrir o armário ou abrir a geladeira e pegar a primeira coisa que eu vejo. Se a primeira coisa que eu vejo na geladeira for um pote de Nutella, o que que eu vou comer? O pote de Nutella, é óbvio. Então, se eu não tiver o pote de Nutella, já fica mais fácil. E dois, se o pote de Nutella estiver bem escondidinho e na frente tiver algo mais saudável, melhor pra eu comer, eu provavelmente vou acabar optando por aquilo ali. Então, eu tornei difícil comer o doce, tornei mais fácil comer a coisa saudável por ter ela ali bem na minha frente. É claro que eu sei que a Nutella tá ali, então vai da minha disciplina lembrar dos meus porquês, por que que eu decidi não comer doce todo dia em casa, e não comer aquela Nutella. Porque no fim das contas também, gente, não tem mágica, não tem segredo, não tem um estalar de dedos que vai fazer tu conseguir fazer tudo sem nenhum esforço. E aí é nesses momentos que tu precisa te lembrar dos teus porquês, da tua razão e ter disciplina pra saber o que que tu deve fazer ou não naquele momento. Eu já falei pra vocês que eu sou super viciada em celular, né? Porque é meu trabalho, mas aí eu acabo mexendo mais do que eu deveria. Antigamente, a primeira coisa que eu fazia quando eu mal abri os olhos de manhã era pegar meu celular e começar a mexer nele. Esse foi um hábito que eu quis mudar e o que eu fiz foi: vou deixar difícil pra eu mexer no meu celular assim que eu acordo. Hoje, meu celular carrega na sala e eu durmo no quarto, então eu só mexo no meu celular uns 20 minutos depois que eu já acordei. Então é isso, tentem deixar mais difícil para fazer as coisas que vocês querem mudar e mais fácil para fazer as coisas que vocês querem fazer. Outra técnica muito legal é a contagem regressiva do 5 até o 1 para tu começar a fazer alguma coisa. Às vezes eu tô com preguiça, tô deitada no sofá e eu sei que eu tenho alguma coisa para fazer, mas falta aquele impulso, sabe? Por mais que eu saiba dos meus porquês, da minha razão, eu fico ali meio preguiçosa. Então, o que eu faço é: respiro fundo e conto. 5, 4, 3, 2, 1. E me levanto. Porque se eu já tive a consciência de parar pra fazer essa contagem e saber que após ela eu preciso me levantar, eu provavelmente vou me levantar e vou fazer o que eu preciso fazer. E assim vai indo. A gente vai criando gatilhos e formas de fazer a gente se colocar em ação e fazer as coisas que a gente precisa fazer. E o passo de número 5 é mais um conselho. Tá tudo bem se algo não sair como planejado. Tá tudo bem se tu colocar como objetivo ser uma pessoa que se exercita. Tu determinou que tu vai pra academia 3 vezes na semana e, infelizmente, naquela semana tu só conseguiu ir 2 vezes. Não te desanima e não tá tudo perdido. Tá tudo bem, porque sempre tem o dia seguinte pra tu recomeçar. Sempre tem o hoje pra tu recomeçar. E não é porque tu faltou um dia na academia que tu precisa desandar todo o resto da tua vida. Tá tudo bem, porque nem sempre as coisas saem como planejado. Nem sempre a gente vai conseguir fazer tudo aquilo que a gente colocou no papel, que a gente planejou, a nossa lista de afazeres. Amanhã tu começa de novo, hoje mesmo tu começa de novo. Tá tudo bem, tá tudo certo. O importante é tu seguir firme no teu propósito e sempre lembrar
das tuas razões para tu querer ser uma pessoa melhor. E aí, pra gente não ficar só aqui na conversa e vocês realmente colocarem em prática todas as dicas que eu dei neste vídeo, se vocês quiserem, é claro, eu criei um material bem fácil, bem simples e que eu acho que pode fazer a diferença para vocês. São duas planilhas e uma delas é a que eu uso no meu Bullet Journal para controlar os meus hábitos e o que eu tô fazendo no meu dia a dia. Na primeira planilha, vocês vão preencher três colunas. A primeira é a dos comportamentos, que eu pedi para vocês fazerem a lista. E aí vocês podem fazer direto nessa planilha mesmo. Na segunda coluna, vocês vão colocar os porquês, as razões, os motivos pelos quais vocês querem mudar e se tornar essa pessoa diferente. E na terceira coluna, vocês vão colocar o plano de ação. O que é que vocês precisam fazer, quais são os gatilhos, as pequenas mudanças que vocês vão fazer no dia a dia de vocês para conseguirem ser esta nova pessoa e ter este novo comportamento. A segunda planilha é a planilha de acompanhamento, onde vocês vão de fato marcar todos os dias ou o dia que vocês decidiram que vocês vão fazer aquele novo hábito, para no final do mês, no final da semana, vocês verem como vocês foram, como foi o desempenho de vocês, se vocês fizeram aquilo que vocês se comprometeram a fazer. Eu deixei as planilhas meio preenchidas para vocês terem uma ideia de como fazer, para vocês terem ali exemplos, e aí vocês podem preencher direto pelo computador, pelo celular, na versão online, ou então vocês também podem imprimir, eu fiz a versão em PDF para vocês. Gente, eu sei que não é fácil. Eu sei que tem coisas que são tão enraizadas na gente, que fazem tanto parte de quem a gente é, que a gente simplesmente acha que não tem como mudar. Que eu sou desse jeito, eu sempre fui desse jeito e vou ser assim para sempre. Só que a realidade é que é sim possível. Tem coisas que são mais difíceis e por isso requerem mais esforço, mas isso não significa que elas são impossíveis. Lembrem sempre que vocês são capazes de fazer o que vocês quiserem. Parem de dizer que vocês não conseguem fazer alguma coisa sem nem mesmo tentar. Eu vou deixar aqui no box de informações o link para os materiais para vocês poderem baixar. Me contem aqui nos comentários o que que vocês acharam, se vocês vão usar os materiais, se vocês vão colocar essas dicas em prática. E daqui um mês me contem aqui nesse vídeo ou me mandem uma mensagem lá no Instagram me contando como foi, se vocês conseguiram manter por um mês os hábitos novos, como tá sendo. E se vocês gostaram deste vídeo, não esqueçam de curtir muito, se inscrever aqui no canal, me acompanhar nas redes sociais, principalmente no Instagram. E era isso. Um beijo enorme, muito, muito, muito vocês. Até o próximo vídeo. E tchau!